só mesmo para. Para que quis? Ah! Para depois me dizer, não gastaste a nade! Que eu não curto pegar em spam contra um pro. Olha só, dado. É. Devíamos ir aí todos. Eu vou por aqui. Sim. Deixamos tipo todos ao mesmo tempo. Can someone tell the plan in English? Let's go all drop. You knew it. Throwing in a guy. I'm just going. Wait. I'm gonna look left side. 125. One be long. I died from behind, and they have the bomb. Ah, não sei onde. Yeah, he's a pro. Yeah. Watch out. He knows the counter to our counter to our counter. Oh, so again with that. Eu desisto de jogar isto. But now I'm late. Pushing long A. I'm gonna jump. Left side. Behind lock box. Yeah. Chicken still. Aí, tá roto. Foda-se, quantos mais tiros? E a Fanny já lhe deu outros. Isso foi. Spam it. Isso atrás de Ilana, isso foi, no lock. O único que viu? Eu não vi nada, não sei. Achei pena. E ele apareceu à direita. Tipo, fez fantasma, tipo, e depois voltou para a esquerda. What the fuck? Sério? Só veio para mim? Maybe. Eu não ouço nada. A esta hora não vi nada. Eu não ouço nada. Não é isso, eu estava a olhar para lá e o gajo não apareceu à esquerda. E ele apareceu em modo fantasma à direita. Não estava na janela. Não. O Marlon não pode dar. Headshot. Vai ser um ali embaixo. Preto, meu. Vai estar à direita. Ele vai vir por cima. Oh, really? That day. Nice, other drop. Correm. Vamos dois na B. They are both on B, I think. Yeah. Then rushay. Just drop it. Agora foram os dois para lá. Can just wait a bit. Yeah. É mesmo crente. They tell me there's one B and one connector. Stairs, long. Stairs. Behind the box. Still there. Oh. Can't see it. A cena foi até o fim, é sempre uma merda. Oh god. Ainda para mais, o boneco ficou preso naquela porcaria, baixou-se. Mas demasiado rápido. Soso. Casinha. Então,
Toma um comprimido para isso. Ah. Muito forte. Oh. Ok, e ele. Oh pá, a sério. Está a puxar? Não sei, tipo, ele para mim estava à esquerda. Ele nem picou, mas pronto. Shit. Né? Ah. Twitch, Leandro. Ele está aqui na, nas escadas. Um mordi. How is Mitt? É mesmo isso. É mesmo no timing. Estava a pensar em saltar. Ele relata os pensamentos. Claro. A sério? Uma gaia para os pés? Vent room. One middle, doors. Vent room dead. One heaven. One balcony. Heaven and doors, yeah. Time. Care door. Não conheço o João Vivas. O que está a passar? Nós somos muito maus. É, acho que sim. Vou deixar isto. Pronto, é. Primeiro. Ah, oh, pá, sério. Eu vou dar reporte isto também. Foda-se. Simplesmente vou acampar num canto. Acredita? Cheio de medo. Está avançado aqui. Já puxei em B. Não sai segunda beat. Tu opcionei. Foi lógico. Olha. Yeah, we took way too long. They are all on A. We go B, they are all there. Like, what the fuck? Maybe they just like rotating. No, já estás me, já estás giga lá fora. Ai, xas. Ai, xas. Eu não tenho vida para isto. Please! Now I died from middle. Ele estava a picar a mim. Já, estavas a picar o meio. Não, não, ele agora picou-me a mim. Tipo, depois de se matar, vira-se para mim. Ok. Killed one belong. One long steel. One long steel. Vocês tinham de ir puxar, caralho. Olha a bala. Acho que ele está aitado. Eu estava a bada longe. Eu já recuo, acho que é. Deixa eu picar primeiro. Está em cima, acho que à direita. Não? Eu já ainda vejo boneco. Ah, afinal ainda vejo bem. Mas estava em busto, acho que é. Ou à esquerda, portas. Não sei. Não sei onde é que ele está. Out, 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 behind the smoke, behind the smoke.
Siga para falta 6 estrelas. Vamos, team! Can anyone drop? Yes. Yeah, I drop you. Lena? What? I got it. Por aqui. Preto. Que fofa, que cris anda. Oh, brincas. Muito kiddos. Come along. Close to A-Lock. One A-Lock. Still there, à direita. Funny, na parede. A-Lock is close. Ah, és tu. Nevermind. Isso é o ar. Estava a ser. Era o mag... o show. Por acaso tu. He's close to me. One still on B. One to B. What's that? Final. Did you saw? He tried to kill me like he did this. Okay. How can he know I was there? Did you make sound? No, I was NN since the beginning. Strange. Maybe I scoped, not sure. Oh god. Não sei de onde era boa cá. Não, tipo, eu disse que eu cá de trás, no que eu te ajudas, eu acho que ela não consegue ver. Uai. Não está aqui. I knew it was up. Motherfucker. Ajuda aqui, pô. Três. Mas anda tipo sem ser cavalo. Yes. Eu tava para aqui, gajo. Pode estar na nossa base. Vamos vazar, anda. Vamos entrar no ar. They might be close. I can flash you in. Wait. Wait, wait, wait. Oh, não, na porta. Doors. Liga do B para lá. Site, boosted. Boosted on site. Okay. Site. Site. Back site. Maybe other. Isto não era back site. Yeah, back site. Can't make it, I think. I have to run. Yep. And of course he's there. But why is the bomb there? What's up, father? Catch. E? It's your micro. Another pain. Yeah, that one. Both dead from me. Two guys be still. And they more. Yep. Site already. And I'm alone. Site and window. Door. Foda-se. Advance on site. On back site. Back site. Activating the bomb. Might come from mid, watch out. Next to me.
consegue aquilo? E olha, estou a curtir bem. Colunas. Toque-me, toque-me. Não precisa de anda. Caminhão passou. Não spawn. Peraí, peraí. Ah, não acredito. Oh my god. Tão triste. Chora não. E olha, aqueles milésimos de segundos. Come on, let's go! E usa fazer mais um. Acho que acertavas. Se calhar. One be long. Tá! Foda-se. Flash-te. Não flash-te. Two guys, two guys. Olha, mal caí tipo de drop para a beira da Lena, o caralho, levei com uma flash nos olhos. Eu fiquei. Não fui eu. Não deve ter sido eles. Eu estava longe. Não fui eu. Olha, digo-te uma coisa. Isso, este jogo está a ser. Cancro. Cancro aqui. Oh my god. Drop. Ai, yeah. Vão subir. Drop. Bora cagar. Vilão. Really? Fucking game. Seu vilão. Where is it? Don't know. I jumped. But one doors. Escondi. Shit. One more, one more. You dropped? Where? You fell. Belong? Belong. Body. There. Nice. One hawk, I think, or the drop. Fog. Okay. I'm throwing a flashback. Landing. Foda-se, pô caralho. Sneaky. Nem percebo. Pô caralho, eu digo. Foda-se. I just saw him and I was like, wait, what? Foda-se, nem a dizer, nem o caralho. Na segunda em que eu tiro a mira do drop, o gajo vem agachado, pé de caracol. E mata. Acho que eu preciso de drop. Acho. Ah, fica com isso. We must win. Vai ter a double aqui no lock. Quem é que dropa a bomba na base? Eu não sei. Fugiu para a mente, foi. Stairs, poison one. Vou meter a bomba aqui na carroça. Isto não faz smoke, drop. Não, não. Tá longo, tá longo. Já estava encostado à esquerda, o cabrão. Cuidado, tens a bomba. Ele recuou. Partiu o dedo. What? Aonde, Lena? Drop.
Está no lado esquerdo ou direito? Acho que estava da direita. Eu apontei em qualquer lado. Qualquer das formas está a 12. Da porta 1. Não dropa, chuva. Sete. Drop. Drop. Eu cresço. Relaxa. Desculpa. Aqueles esqueletos que uma pessoa faz sem querer. És a maior. Look, I will be a fun girl. Yeah, I know. Move it, move it! Where's the fun at? For the applause, brother. Yeah. The guy's out! Pushing long, pushing long. Cuidado, eu tô aqui atrás. Throw in the flashbang! Olha, olha, que menino. Ah, pois é. Tender boosting. A descer as cargas. Se vou com meio. Estas deagles hoje em dia. It help B. Somewhere. Logo. Yeah. Estão todos de deagle. Can you watch over? Wait. Yeah. Fucking no way. Can be close, right? Can be close. Box. Behind the box. Still. Can you hear that? He's dead. One gotta go, we gotta go. One drop. Close, close. One spot. One mid connector by the porta. All drop. Nice! Fora, são super sneakies, eu desisto. Good job, peeps. Estamos contigo, Alfred. Yep. Façam alguma coisa por mim. Obrigado. PVP. He said, son of a bitch. No way. He picked me like that. He's on the box. Now on stairs. Be long. One is pushing B. One is pushing mid. One is pushing. One behind you, behind. Atrás de lá, acho. Está atrás da caixa. Behind the box, on low. Below. Eu não sei. Yeah. Também não sei. In the fire. Os quatro. Ok. Vamos empatar. Yeah. É preciso drops. Eu dei um. É funny, posso dar outro. Posso dar mais. Eu dropo. Ah, oh, meus meninos. Vou dar ali. Meus meninos. Dropa uma galela, Chris. Já dropei uma lena. Não posso dropar mais? Eu posso, posso. Vai demorar mil anos. Não vai chegar aqui a tempo, sim. Menos um. Isso, Lena. Para onde? Long. Do A, né? Eles vão puxar o B. Ué. É.
Leva a bomba, leva a bomba, Cris. Ah, não pode ser. Tá atrás. Tá atrás. Exit. They are already all there. Just rotate. Let's go B. Ah, top side. What is the big guy? Peraí, peraí. Turn a drop. Ele está tá na no porta ou na rocha? E o outro no A? Yeah. Sim, no A e o aqui na pedra. Na pedra do B? Sim, sim. Pode ter ido em pau. Peraí, então, peraí. Eu vou fazer barulho aqui, basta de entrar em dinheiro. Não sei. Pode estar em todo lado, mas. Cuidado ali nas escadas. Por nessa não há pessoas. O que tá com a Chico? Mesma vez. Yep, já sei. 50 HP last one. How much? Tem alguns. Olha os olhos. Vou ver a porta. A porta, a porta. Canda flash. Nice. Yeah. Yeah. Ganhaste uma arma. Essa é. Olha, estou a ver. Não acredito. They are mad as fuck. Eu não jogo mais, meninas e meninos. Tranquila. Estás a ver? Não perdemos nenhum jogo. Isto é isto. É impressionante. Yeah, e não estou em forma. O que vale é que há sempre alguém a carregar. Também estás para aí a carregar nas teclas. My God. Tem que ser. Pelas piadas. Estou a brincar. Triste. Ias pôr o teu. Já estou a ficar nauseado. Já estás aí. Ias pôr o teu gato a jogar. Que o pessoal ficava todo a olhar tá, para ele. Está a dormir. Não disparava. Oh, so beautiful. Bem fixe. Tchau. Até amanhã. Depois eu apareci amanhã para ver o vosso jogo. Para ver a vergonha. Se eu não me esquecer. Alena, para falar isso aqui, horas é que é para estar aí amanhã. Bye, tchau. Bye. Tu e eu. Bye.